Eita, nós! Estamos em ritmo de praia! Vamos embora, galera! Pessoal, estamos indo para a praia Guarapari! Creio que muita gente conhece. Vou gravar para vocês como vai ser tudo, tá bom? Acidentes acontecem. Sempre, sempre. Segunda vez. E só comigo, ó. Só comigo. Ele me mostrando aí? Pessoal, estamos aqui em Realeza. Um pão com linguiça da hora, tá? Vocês passar por aqui, ó. Pode pra parar e comer, que é uma delícia. E é no capricho, tá? Tudo muito caprichado. Faz o pão com linguiça do jeito que você pedir. Muito bom. Eu tô filmando que eu pedi licença aqui. E a moça disse que eu posso filmar. Uma delícia, muito bom. Churrasquinho, tem tudo aqui. Beijão da tia Marta para vocês. E vamos conseguir a nossa viagem até chegar em Guarapari. Nós acabamos de chegar no apartamento onde a gente vai ficar para poder estar indo para a praia amanhã, né? Nós chegamos aqui era 7 horas. E eu tô fazendo aqui um arroz com açafrão, todo temperadinho com orégano e fritando aqui uma linguiçinha para nós. Fazer simplificar a janta o mais que nós puder aqui. Porque não é fácil, né? Só arroz, o arroz com ovo e uma farofa e a linguiça. Na hora que tiver pronto aqui, nós vou mostrar para vocês. Estamos aqui empenhados. Tem um omelete que eu tô fazendo pra poder tá comendo, pra gente tá comendo com arroz e a nossa linguiçinha, tá bom? Aquela jantinha sem uma verdura, sem nada. Aí tô fazendo só o arroz mesmo e pronto, pra gente poder tá jantando. Mas vai ser uma jantinha com muito amor, com muito carinho que eu vou estar apresentando pra vocês, tá bom? E um beijão da tia Marta pra vocês. Se inscreve aí no canal, ativa o sininho pra todas. Ok? Aí, pessoal, a nossa jantinha da praia. O arroz, omelete, a farofa, a farinha temperada e a linguiça. Aqui, posso garantir que tá uma delícia, tá?